Aí, pessoal, vou tentar dar uma dica pra galera aí. É uma Amarok 2.0. Isso aqui é biturbo, mas tanto faz. É, na hora da troca da corredentada foi visto que a bomba d'água tava vazando. A bomba d'água tem um parafuso aqui, outro mais aqui embaixo. O terceiro parafuso é esse pino aqui, ó. Aí você tira essa carenagem só em volta da bomba d'água. Você faz aqui, ó. Você só puxa aqui, ela sai. Puxa dos dois lados, aqui eu tô com uma mão no celular. A carenagem sai e sai a bomba d'água. Não precisa de mexer em mais nada. Beleza? Um abraço.